Uma das primeiras a chegar é a sabiá laranjeira. Uma jaguatirica aparece durante a noite. O bem-te-vi também chega. Um lindo arapaçu também chega. E aqui um griguilim, sua cor verde se destaca. E para finalizar, a casaca de couro da lama. Não esqueça de deixar sua curtida e seguir a gente. Compartilhe o vídeo com os amigos.